Estados Unidos sabia, e isso mexe aí com os aliados da Rússia, né? Então, você vê que do nada tudo muda. E a gente muitas vezes está focado em muita coisa e não está enxergando nada. Eles mostram algumas coisas para nós, a gente olha para os bois de piranha e por trás está passando uma manada de coisa e a gente não percebe. Então tem muita coisa que está acontecendo hoje que é nada mais, nada menos que uma cortina de fumaça. Né? Uma cortina de fumaça. Irmãos, olha só. Eu vou mostrar aqui o depoimento da mãe e da irmã da Marielle, né? Que hoje foi feita a prisão aí do então mandante, né? Três suspeitos de serem os mandantes do assassinato da vereadora Marielle Franco e o motorista. Foram presos o Brazão, né? Domingos Brazão, atual conselheiro do Tribunal de Contas do Rio de Janeiro. Chiquinho Brazão, deputado federal do Rio de Janeiro. E Rivaldo Barbosa, ex-chefe da Polícia Civil do Rio de Janeiro. Então, olha só. É um domingo de muita dor, é um domingo de Ramos, mas é também um domingo para se fazer justiça. Eu acho que a delação do Rony só tem toda a robustez em relação ao que a gente já tinha em mente, mediante as investigações, né, dos órgãos competentes aqui no Rio, e um nome que já foi ventilado há muito tempo, acho que só concretiza o porquê e quem mandou. Um dia onde a gente se abraça, mas entende também a importância de cada passo dado. Eu acho que eu reitero a minha fala dessa semana passada, quando a gente fala da homologação, quando a gente fala do trabalho coletivo feito com seriedade, a gente está aí, né, um pouco surpresa, não porque os nomes dos deputados já tinham sido ventilados antes, mas, por exemplo, com a prisão do Rivaldo, a gente está, enfim, é muita coisa que passa na nossa cabeça enquanto família, é muita coisa que a gente entende que é mais um passo dado, agora vem o passo do STJ, a gente sabe que não está tudo encerrado, mas não tem como hoje, domingo de Ramos, vários domingos que nós fomos às missas juntas com ela, de ver o que está acontecendo para a resposta da democracia brasileira. Eu confesso a vocês que a gente está um pouco em choque ainda com tudo, embora entendendo que são passos importantes, embora acreditando nesse processo, mas enquanto família ainda... É um domingo... Então tá aí, o que mais choca nisso tudo, né? É que o camarada tem imagens dele, deixa eu ver aqui a imagem dele, né? Essa é a imagem que o PT vai esconder até as últimas horas. Mas você sabe que o que levou aí à morte foi a questão de milícia no Rio de Janeiro, né? Espaço de milícia. A Marielle era uma ativista assídua contra os milicianos no Rio de Janeiro. E aí ela estava interferindo ali de locais e não deu outra, né? Não deu outra. Só que essa imagem aí que liga o camarada ao governo, por quê? Porque foi 6 anos batendo na mesma tecla que o mandante era, que teve até a questão do... que eles foram lá no condomínio onde o JB morava e colocando a culpa no ex-presidente da República. E agora toda a narrativa caiu por terra e mesmo assim, comprovando, né, que não tem nada a ver com o JB, eles ainda são tão cegos que querem
Tem, eu vi um camarada de Niterói falando que, infelizmente, não conseguiram comprovar que o JB teve envolvimento com isso. Infelizmente, olha a fala, eles queriam, ninguém agradeceu a justiça, ninguém falou, nada, né? Que foi muito bom que os mandantes do crime aí estão na cadeia. E, infelizmente, irmãos, eles não falaram, não agradeceram a justiça que está sendo feita. Porque é assim, né? Como cai por terra, né? Como cai por terra a narrativa deles, é complicado, né? Só que, irmãos, vamos lembrar algumas coisas aqui, né? Algumas coisas que ainda são obscuras no Brasil. O caso Marielle levou 6 anos. Mas existem alguns casos no Brasil que a justiça brasileira ela não deu as claras do que aconteceu. E um dos crimes que envolve também o governo é isso daqui, ó. É o ex-prefeito, né? Celso Daniel, 17 anos. Essa matéria aqui é de 2019, já foi mais de 20 anos, né? Que ele morreu agora. Vocês sabem que ele morreu porque ia denunciar quem, irmãos? Alguém sabe aqui? Ia denunciar quem? Ninguém. E aí você vê o caso da Marielle, 6 anos. 6 anos para ser, agora veja bem, 2019, 20, 21, 22, 23, 24, 17, 18, 19, 20, 21, 22 anos que Celso Daniel morreu. Agora me diz, quem que matou Celso Daniel? Quem matou PC Farias? Agora, irmãos, tem outro crime, né? Tem outro crime que também está na obscura aí, que ninguém se manifesta. Quero colocar aqui, porque o caso da Marielle, você vê que estava culpando. Aí nós temos Celso Daniel e nós temos esse aqui, ó, que seria aí o possível presidente da República. Presidente da República Eduardo Campos morre em Santos após queda de avião que viajava. E aí, irmãos? Agora, o caso do Celso Daniel, você sabe que é muito feio quando você estuda. Porque ele ia destruir com o Partido dos Trabalhadores. Eduardo Campos ia incomodar as eleições. Então, veja, cadê a cadê as investigações desses crimes hediondos? Né? Não, falhou, o avião falhou. Então, a gente vê que muita coisa, né? Aí tem o juiz, né? Lembra do juiz?
Vamos lá. O Teoriza Vasque. Vamos lembrar, irmãos. Porque são casos e casos. Né? Olha aí. Casos e casos. Olha aí, ó. Relator da Lava Jato, Teoriza Vasque, mais de 68 anos. Celso Daniel e o Teori Zabaski são mistérios aí. Porque você sabe que o avião, eu ando de avião, tem gente que tem pânico de avião, né? Mas o avião é o transporte mais seguro do mundo. O avião é o transporte mais seguro do mundo. Então, imagine. Aí você tem um candidato a presidente e um juiz que morre de queda de avião. Para muita gente, é coincidência. Para muita gente, é coincidência. Mas a gente sabe que o avião é um dos transportes... Troquei de camisa aqui rapidinho. É um dos transportes mais seguros do mundo. Ulisses Guimarães, queda de helicóptero, né? Foi Ulisses Guimarães? Que ninguém sabe até onde. A morte de Ulisses Guimarães, ela é bem tenebrosa de estudar, que muito teórico diz que ele está vivo em outro país. Nunca foi encontrado, né? Então, muita gente diz que o Ulisses Guimarães está vivo, como muita gente diz que a Marisa, ex-presidente, ex-esposa do Naim, que para muita gente morreu. Mas a morte da Marisa, a ex-esposa do Naim, ela também é uma coisa porque o caixão dela foi lacrado. Muita gente acredita que a mulher que morreu, né, a Marisa, está viva na Europa e muita gente acredita que ela simplesmente desapareceu, né? Então, assim, a questão do Ulisses Guimarães, existe muita gente que acredita que ele está vivo em outro país, né? É só para vocês lembrar. Agora, veja bem, meus irmãos, o ministro da Suprema Corte, esse juiz aí, e o Celso Daniel, queda de avião, sendo que o avião é um dos transporte mais seguro do mundo, e duas autoridades com o poder que tinham, a autoridade que tinham e a influência que tinham, ser morto de qualquer forma, é aí que vem outra questão, né, que quando a gente estuda essas coisas, né, a gente analisa essas coisas, a gente precisa entender, né, que quem não obedece é morto. É o caso daquele camarada lá que estava denunciando daquela ilha secreta que apareceu morto na cadeia e o pessoal disse que ele se suicidou. Ah, ele se suicidou na cadeia, né? Por quê? Porque tudo que incomoda essa turma, né? Então, aí que eu digo para vocês, assim, se o JB, né, o Cid foi preso essa semana, alertando e dizendo que já existe uma narrativa pronta e eles querem que fale essa narrativa. Mas o JB, irmãos, tem um Costa Quente já chamado Michel Temer.
né? Michel Temer, veja que para aquela, para a manifestação do dia 25 de fevereiro, ele foi visitar a Suprema Corte falando que o JB não iria atacar, né, a questão da Suprema Corte. Então, assim, Michel Temer está dando suporte para que o JB não vá para a cadeia. Então, veja que as narrativas... Uma delas era essa da Marielle, né, que eles diziam por todos que o JB estava por trás da morte dessa vereadora. Na realidade, na época, tudo a culpa era do JB, né? Tudo era culpa do JB. E aí a gente vê aí que a narrativa caiu por terra. A narrativa caiu por terra. Graças a Deus, né, descobriram aí os... Na realidade, como a própria mãe da Marielle diz, era o que eles suspeitavam desde o início, mas a mídia nunca deu voz, né, à verdade, porque eles tinham que ter uma narrativa para colocar a culpa no JB, né? No JB. Então, uma das narrativas caiu por terra. Gilmar Mendes já falou lá em Portugal que o que aconteceu no dia 8 não foi um golpe. E eu acredito, né, que veja quanta morte. Celso Daniel, Eduardo Campos, Teori Zavascki, Ulisses Guimarães, quantas mortes aí que não foram resolvidas ainda, e casos que são enigmas, que nem existe mais investigação, meu irmão. Eduardo Campos e o Teori Zavascki não tem mais nem investigação, foi queda de avião e pronto. Então, eu digo para vocês que quem não anda, quando a gente vê a morte de determinadas pessoas, quem eles incomodam, né? Então, se você obedece, você está dentro do jogo. Se você sair fora dessa linha aqui, não é só você que está com problema, mas a sua família também está ameaçada. Então, a família se torna um alvo. A família se torna um alvo. E aí, para defender a família. Aí você vê Joaquim Barbosa sobre ameaça. Joaquim Barbosa abriu mão da sua liderança na Suprema Corte por não querer fazer parte. Então, ele foi silenciado. E ainda, o Joaquim Barbosa, ele chegou num nível tão absurdo que ele foi contra ele mesmo, fazendo campanha para o Lula nas campanhas presidenciais. Foi um dos maiores absurdos, porque a história de Joaquim Barbosa, filho de assembleianos, né? Se você não sabia, Joaquim Barbosa, que foi é um homem muito inteligente, muito culto, ele foi tão amedrontado pelo sistema, Joaquim Barbosa, que além de ele abrir mão da Suprema Corte, ele ficou silenciado por um bom tempo. E na campanha eleitoral em 2022, ele fez campanha para o Naime. Olha o nível da pressão. O nível da pressão. As pessoas não têm noção o nível dessa pressão, né? Então, você vê que muita coisa, né? A gente vê nesse cenário político, você vê o próprio Michel Temer, que, segundo os bastidores, ele nunca quis ser... O Márcio Humberto está dizendo que a mãe do Joaquim Barbosa é dirigente do circo de oração. A história do Joaquim Barbosa é tremenda. Agora, veja, irmãos, existem muitas pessoas que saíram de cena e não querem estar em cena, por medo. É medo mesmo. Irmão, você tem noção que pro ministro da Justiça,
o camarada ganhar lá para a cadeira da Suprema Corte, como é que é o nome do ex-governador do Maranhão lá? O Gilmar Mendes visitou senador com uma pasta na mão. Vocês têm noção? Uma pasta na mão, quer dizer, a gente sabe tudo que você faz, tudo que você aprovou, tudo que o Dino, né? O Dino. E aí, ou você vota a favor, ou o teu processo vai subir para julgamento. Deus abençoe, irmão Pedrinho. Dia 6 e 7 eu estou aí em Cariacique. 6 e 7 de abril vou aí buscar a Bíblia. Então o sistema, ele é assombroso. Ele é tenebroso. Você que está chegando agora, não deixe seu like e compartilhe essa live em nome de Jesus para que mais pessoas alcancem. Alcance. Seja alcançado. Então, o sistema, ele é tenebroso. É tenebroso, né? Que Deus guarde. Irmãos, eu vou falar um pouco da catástrofe. Foi Rio de Janeiro, São Paulo e Espírito Santo debaixo d'água. É muito triste. Mas essas catástrofes me fazem meditar sobre mil e uma coisa, né? Eu não quero que vocês me tenham como incrédulo, né? Mas a gente tem São Sebastião, em 2023, foi destruído. Teresópolis, no Rio de Janeiro, novamente foi destruída, né? Teresópolis, tem alguém aqui do Rio?